Mas é interessante a defesa que o pastor e outras, outras é, deputadas da esquerda comunista aí têm feito em relação à questão da mulher, em, em relação à questão da criança, das drogas. Mas eu não vejo, senhora presidente, essas deputadas feministas se manifestarem quando no, o Hamas invadiu Israel. Degolou crianças, matou mulheres e estuprou em estupro coletivo mulheres naquele país. Depois de estuprada, senhora presidente, introduzir o braço na vagina destas mulheres, arrancando-lhe os órgãos. E eu não vejo nenhuma dessas deputadas feministas que defendem bandido, inclusive no Rio de Janeiro, se manifestar em favor das mulheres. Mas. Se fosse Marielle Franco, tenha certeza que elas estariam até hoje. Elas estariam Sala, presidente. até hoje. Sra. Presidente, não, Sra. Presidente. Pode continuar, deputado. Presidente, Só para repouso, senhor Presidente. Que a gente não defende bandido não, bandido... Deputado, conclua. Só, Pode meu, meu um microfone está, meu um som está muito bandido baixo, não. senhor Presidente. Tá, volta a repetir. Se fosse Marielle Franco, que carregaram durante anos em discurso é você? É você? neste plenário. Quem é, você? Quem, é você? Quem é você? Deputado, por gentileza. Pe por gentileza. Aqui, ó. Aqui, ó. Restabelecendo todo o tempo. Por gentileza. Deputado. Isso. Por gentileza, oh. okay. deputados, nós vamos encerrar a sessão se continuar desta forma. Por conta da forma como está sendo conduzido o trabalho, eu peço desculpas ao senhor, mas não é possível permitir, uma vez que nós estamos, inclusive, na primeira sessão, e que isso sirva como forma... De respeito e responsabilidade na condução das próximas. Não havendo mais nada a tratar, eu declaro encerrada essa sessão.